Eu vou, a saúde na nossa língua chama-se tesan. Tesan é a saúde, né? E ela é bastante ligada ao nosso território, né? Porque a saúde, o bem-estar, né, físico, biológico, né, ele é bastante ligado, resultado, né, de um equilíbrio total da espiritualidade do território tradicionais indígena. Então, se o território está equilibrado, está tudo ok, está tudo bem, né, e não só a parte física, mas também a espiritual, então ela resulta numa saúde indígena. Então, se num território tradicional existe caça, pesca, se existe recursos naturais, água boa, né, vento boa, né, o ar bom, alimentação boa, se tem recursos naturais, riqueza naturais no lugar onde vivem os indígenas Guarani Kaiowá, ele resulta num bem-estar, né, resulta numa condição boa de vida dos indígenas. E na visão indígena também, a saúde é um processo em que ele se constrói, né? A forma de a gente trabalhar, a forma de viver, a forma de práticas culturais resulta também num tipo de ser indígena, que é a identidade. Na nossa língua chama-se tekô. Tudo isso hoje é quebrado, né? Pela presença de outro modelo de vida, né? E por isso, um dos resultados disso é o impacto sobre a saúde indígena hoje, né? Então, uma questão muito séria hoje, de os indígenas estão doentes, não só fisicamente, mas espiritualmente, coletivamente, né? O ambiente familiar, né? Então, mudou tudo e exige um grande desafio hoje para nós. Então, hoje, é necessário buscar alternativa de como superar isso, e uma delas é a retomada do seu território tradicionais na busca disso como referência para poder produzir um novo território. Antes de tudo, a gente tem que ter em mente que quando fala de povos indígenas no Brasil, a gente está falando de 305 etnias diferentes, falando 274 línguas distintas, muitos povos falando único e exclusivamente português, porque foram submetidos a um processo de massacre cultural ao longo da história do Brasil, e que são em torno de 896 mil, número que a gente tem evidências de que está crescendo, com direito a 13,14% das terras brasileiras. Ou seja, são poucos numericamente, muito diversos e estão dispersos em todo o território brasileiro e têm direitos assegurados constitucionalmente a muitas das terras mais ricas no Brasil, terras que estão conservadas em sua biodiversidade porque são terras indígenas, porque o dia que deixarem de ser e passarem a mão do agronegócio, serão terras devastadas. Então, eu acho que a América Latina enfrenta certas características em comum sobre as práticas médicas, não só da medicina, mas estou agora falando de grupos indígenas e grupos populares. Mas o México, Venezuela, Colômbia, Brasil, Argentina, Chile, que encontramos em todos, que primeiro saúde da população indígena sempre são taxas epidemiológicas bem piores que outras populações. Então, voltando para a segunda, acho, coisa que nós encontramos, é que toda
a situação do indígena e os programas de saúde são à mercê dos projetos de desenvolvimento do país. Então, toda a retórica de direitos, etc., etc., quando você tem os fazendeiros, quando tem um projeto de petróleo, quando você tem um barragem que quer fazer, e este em qualquer país, Chile, Argentina, Brasil, Colômbia, qualquer lugar. E esta é uma coisa que, de facto, a política de saúde não consegue resolver. Até a década de 50, não se podia falar em ações de saúde para povos indígenas. O que a gente tinha eram ações esporádicas, ações muito pontuais e normalmente feitas por missionários, por missões religiosas, que na realidade acabavam fazendo alguma assistência, né, mas a finalidade não era essa. Só na década de 50, o Noel Núteus, um sanitarista, na época do Ministério da Saúde, ele foi médico da expedição Roncador Xingu, que era uma expedição que pretendia ligar o sul do Brasil ao norte, construindo pontos de apoio, bases, né, para que as aeronaves, os aviões pudessem chegar, porque não havia autonomia de voo. A expedição Roncador Xingu encontrou grupos indígenas, né, e aquilo sensibilizou bastante o Noel, que acabou, então, propondo a criação de um serviço, Unidades Sanitárias Aéreas, ligado ao Ministério da Saúde, o SUSA, e o SUSA foi criado em 1956, no governo do Juscelino. Nessas viagens se fazia imunização, né? Havia um foco grande em tuberculose, porque a tuberculose era um problema sério, como é até hoje, né, nos grupos indígenas. Enfim, e isso começou a formatar, foram as primeiras ações sistemáticas, né? Havia um cadastramento da população, uma tentativa de se não só vacinar, mas sim garantir uma cobertura adequada, vacinar, um esquema completo. O Núteus acabou sendo caçado, né, pelo regime militar. E o mesmo regime militar, em 67, houve a extinção do SPI, envolto numa série de denúncias e tal, e foi criada a FUNAI. E a FUNAI adotou um modelo, a semelhança do SUSA. Bem, esse modelo, ele avançou por alguns anos, né, até a década de 80, e havia o movimento da reforma sanitária, né, que estava sendo gestado já desde a década de 70, em alguns focos de resistência. Né, e essa reforma sanitária acaba saindo para a rua, né, no bojo da redemocratização do país, todo aquele movimento que aconteceu, que culminou com as eleições diretas, anterior, inicialmente com a anistia, né, depois com as eleições diretas e com a Constituinte, né, e com a Constituição de 88, que acabou por dar as bases para a consolidação do SUS. Né. O que significa esse conceito de saúde? Que não é simplesmente que as pessoas não têm doença, é mais. Né? É um bem-estar social, que pode significar que as pessoas têm mais alguma coisa do que simplesmente não estar doente. Que têm o direito à casa, que têm o direito ao trabalho, que têm o direito ao salário condigno, que têm o direito à água, que tem o direito à vestimenta, que tem o direito à educação, a ter informações sobre como se pode dominar esse mundo e transformá-lo, que tenha direito ao meio ambiente que não nos seja agressivo, mas pelo contrário, que permita a existência de uma vida digna e decente, que tenha direito a um sistema político que respeite a livre opinião, a livre possibilidade de organização, a livre possibilidade da autodeterminação de um povo e que não esteja todo o tempo submetido ao medo
da violência de um governo contra o seu próprio povo. A 8ª Conferência Nacional de Saúde, quer dizer, um marco, né, na nossa reforma sanitária, já foi possível fazer uma primeira Conferência Nacional de Saúde Indígena, né? Alguns militantes desse movimento tinham interface com a questão indígena e também o movimento indígena. O movimento indígena, ele floresceu nesse momento. A UNI, por exemplo, o Álvaro Tucano, o Ailton Krenak. Neste meio do caminho, se conseguiu fazer a 2ª Conferência Nacional de Saúde Indígena, em 93, que também foi emblemática, uma participação indígena muito grande, e que naquele relatório tem as bases do que se desejava para a atenção à saúde indígena no país, do que se propunha. Eu acho que tem dois protagonistas muito importantes aí, um deles foi a Comissão Intersetorial de Saúde Indígena, né, que acabava sendo uma caixa de ressonância dentro do Ministério da Saúde, próximo ao Conselho Nacional de Saúde, colocando a realidade da situação da saúde indígena e tal. E também o Sérgio Arouca, né, nosso eterno professor, né, que deputado federal à época pelo Rio de Janeiro, acolheu e fez um projeto de lei, defendeu esse projeto de lei, que foi aprovado em 99, que é o projeto de lei que reforma a Lei 8080 e acrescenta, então, o subsistema, cria os distritos sanitários especiais indígenas, fala na atenção diferenciada, e que o SUS deveria se adaptar, né, para acolher e para essa demanda de maior complexidade vinda do subsistema de atenção primária. A relação do Estado brasileiro com os povos indígenas tem que ser uma relação em que o Estado demonstre vontade política, né, de garantir direitos a esses povos. Quer dizer, não adianta escrever na Constituição, não adianta escrever na lei. Quer dizer, então, nós temos um arcabouço jurídico, né, de legislação, desde leis até portarias, que, no meu ponto de vista, garantiriam tranquilamente uma gestão diferenciada para a saúde indígena, né? Se você tem uma secretaria que é especial de saúde indígena, você tem um distrito sanitário que é especial de saúde indígena, tem uma política que diz que tem que ser diferenciado, quer dizer, nós temos que fazer isso valer, né? Na radicalidade, né? Eu não estou dizendo para não fazer licitação, né? Não estou fazendo, mas estou dizendo assim, para tirar o foco disso, né, e focar no modelo de atenção, quer dizer, o que, que nós estamos fazendo lá, né? Investir na capacitação das pessoas. Você não vê formação de pessoal para a saúde indígena, nem nas universidades e nem no serviço. Eu vejo que as pessoas que se formam na academia vai depender muito do tipo de currículo que ele vivenciou na academia, né? A maioria, pela minha experiência, né, a maior parte dos cursos de saúde, né, nos cursos mais, são cursos que é frequentado pelos elites, né? Então, na área de saúde, pelo menos que eu tenho experiência. E sempre quando se aproxima na comunidade, ou ele tem uma relação com a comunidade bastante restrita, né, meramente a partir do atendimento, né, e isso dá um impacto muito grande na comunidade. A alternativa nesse sentido, os indígenas que saem da universidade, ele volta para sua comunidade e constrói, né, novos caminhos de solução, contribui para a comunidade, a partir da potencialidade da comunidade, novas soluções, dialogando com vários setores dentro da própria comunidade e construir a solução e não sobrepor aquilo que aprendeu na universidade na sua comunidade. Então, esse é um desafio que tem na mão do acadêmico e dos profissionais indígenas. Ele pode ser uma das coisas que ele pode ser, o que aprendeu na universidade, ele pode impor de uma forma impositiva na sua comunidade, atropelando os elementos da própria comunidade, né, os valores da comunidade. Isso é um desafio que tem, né? E depende do tipo de formação que recebeu na universidade. Se não tem uma reflexão nesse sentido, ele atua como não indígena na própria comunidade, atropelando a sua diversidade lá dentro. Outra questão
Aqui fora, na sociedade, ele, no mercado de trabalho, ele pode construir ambiente político que traga os valores tradicionais da sua comunidade nesse contexto no qual ele trabalha aqui fora, no sentido de transformar o ambiente de trabalho que ele tem, ou seja, trazer os valores indígenas aqui fora na perspectiva de contribuir para a sociedade também. Tem uma aluna que acabou de defender uma dissertação de mestrado sobre a forma, sobre os egressos indígenas aqui no Mato Grosso do Sul. Ela é terena, é Simone Eloy Amado, né? E ela mostra, por exemplo, exatamente como se tem uma consciência da parte das lideranças indígenas da necessidade de ter indígenas formados e atuantes nas mais variadas áreas. Mas ela mostra também que há áreas e áreas e áreas que deveriam ter espaços especificamente para profissionais indígenas que estão longe disso. Uma pessoa, por exemplo, formada em engenharia florestal, que seria extremamente interessante para questões de sustentabilidade, mas ela não encontra na aldeia espaço para isso e não encontra fora da aldeia, tá? Espaço para isso tampouco. E tampouco se constroem políticas que conduzam nessa direção de abrir espaços. Há muitos processos de capacitação em curso no Brasil atual, né? Processos que são fruto da Política Nacional de Gestão Territorial e Ambiental em Terras Indígenas, PNGAT, né? Há processos de capacitação pelo Brasil afora. Não necessariamente isso se conecta à universidade e a processos de formação mais institucionalizados, e não necessariamente esses processos transformam esses espaços. Embora existam espaços de formação, inclusive a nível de mestrado e doutorado, como o mestrado do Centro de Desenvolvimento Sustentável da Universidade de Brasília, que tenha essa preocupação de estabelecer essa conexão. Há muito ainda por ser construído, há muito por ser feito, e muito é mudar a cabeça dos brancos, que talvez seja o principal problema dos índios. Há um desafio muito grande na questão da saúde indígena, né? E é um campo que atua muito na prática, né? Se faz muito o atendimento, o trabalho em relação na saúde indígena. Se vivenciou e tem muitas experiências particulares, né? Mas não tem um ambiente de reflexão. Penso que, no primeiro passo, temos que criar, fazer relato de experiência, compartilhar essas experiências de todo o Brasil, de todos os lugares, que tem uma riqueza muito grande. Não tem como a gente negar isso. As pessoas têm muita experiência, tem muitos médicos não indígenas, enfermeiras não indígenas, que têm muita qualidade também, muito interesse de abertura, tem muita abertura, né? Mas isso não tem um espaço para a gente fazer esse diálogo, essa reflexão, uma integração. É interessante isso, como encaminhar isso como uma política pública, né? Então, de financiamento, de formação continuada, né? De prática, de reflexão. E também de fazer, nessa perspectiva, de fazer o diálogo entre a saúde indígena e saúde não indígena. Com saúde, que eu falo que o doutor cura a pessoa. Doutor cura mulher, homem, criança, no remédio dele do doutor. O doutor tem para dor de cabeça, para dor do corpo, para dor dos ossos, para dor de cabeça, para dor dos olhos. É assim também, a cultura de indígena tem também isso aí. Eu virei cacique, como meu pai me ensinou bastante, e eu aprendi tudo, virei igual ao meu pai.
a pessoa me procura para poder aprender a minha cultura tradicional, repassar para o novo, para poder ficar ao mesmo cacique de novo, ao rezador, rezadora também. Não, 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 não